Víbora. Víbora. Miguel. Por que, Jesus? Porque estamos muito perto da casa grande. E se o Rodrigo pega, a gente pode se dar mal. Não, por que vamos nos dar mal se nós só estamos dando uma volta por não, aqui? Não, não, não! Melhor ficar na mula, viu? Tá bem, Jesus. Se você quer ir, vamos embora. Ih, o Rodrigo! Já está mandando bala. O que é isso, Valentina? Uma cobra. Uma cobra. Uma cobra me mordeu. Tininha! Valentina, minha filha! Vem cá, filha, vamos pra sua cama, vamos. Vem. Ai. Cuidado, vamos com cuidado, hein? Com cuidado. Cuidado. Respira! Respira! Foi cobra, é? Maria da Luz, o quê? Vai rápido buscar o Rodrigo e o Lázaro pra nos levarem a São Pedro! Corre. Senhora! Vamos a São Pedro imediatamente. Deixa eu pegar uma roupa pra você. Toma, toma. Veste isso. Veste isso. Escutamos os disparos. O que foi? O que foi? A dona Valentina foi mordida por uma cobra e tentou matar a bicha com um revólver. E como ela está? Querem levar ela pra São Pedro, mas eu não tô vendo o Rodrigo por nenhum lado. Onde está? Onde está a dona Valentina? Não, não, não. Ela tá lá no quarto, mas se eu deixo o senhor entrar, a patroa me mata. Se você não me deixar entrar, quem pode morrer é ela. Ai, isso é então verdade. Deixa eu ir. Pode ir, pode ir. Onde fica? É a primeira porta, lá pra esquerda. Ai, meu Deus. Calma, calma. Tia. Dói muito, filha. Eu te ajudo. Calma. Tá dormente. Não sinto mais a perna. Ai, Deus do céu. Onde a cobra mordeu? O que está fazendo na minha casa? Saia já daqui! Eu já vi onde ela mordeu. É. Ai! Tem algum anti-inflamatório forte? Não tenho ideia. Temos que levá-lo a São Pedro. No posto de saúde devem ter tudo. Não, não, não podemos perder tempo. Senão vamos arriscar a vida dela. Traga uma vela acesa. O quê? Rápido, uma vela acesa. Tá. O que vai fazer? Eu tenho que fazer uma incisão. É a única forma de extrair o veneno. Acho que pode aguentar. Posso. Quer morder o lençol? Não. Não se preocupe. Não pretendo gritar. Então vou começar. Ai, tadinha.
Vou colocar isso aqui para o veneno não se espalhar. Não há dúvida. Você é uma mulher muito valente. E agora sim, vamos a São Pedro para você tomar um anti-inflamatório. Quer dizer que o que acabou de fazer não é o suficiente? Não. O problema é que eu não posso garantir que eu extraí todo o veneno. De qualquer forma, é importante você receber um antídoto. Pode haver uma reação. Que tipo de reação? Bom, febre muito alta, inchaço... Ai, como sabe de tudo isso? Por acaso é médico? Não, eu não sou médico, mas toda a minha infância eu passei aqui e vi muitas mordidas de cascavel. Ele tem razão, Valentina. Vamos a São Pedro. É pra seu bem, filha. Tá bom. Avisem ao Rodrigo pra trazer a caminhonete aqui. Já deve estar lá embaixo, te esperando. Ai, me solta! Maria da Luz já foi procurar por ele. Não temos tempo a perder. Eu posso ir dirigindo. Está bem? Meu Jesus, fazei com que ela se salve. Jesus! Achou o Rodrigo? Não! Maria da Luz, cadê o Rodrigo? O Leco disse que ele tá lá pelas plantações. Viu só? Não vai ter outro remédio se não me aceitar como seu chofer. Mas vamos na minha caminhonete. As chaves estão no painel. Para! O que é isso? O que é isso? Me tira daqui! Jesus, volta pra fazenda. Tá, patrão José Miguel. Eu vou pegar um atalho pra ganhar mais tempo. De carro demora muito mais. E nós? Não se preocupe com a doentinha. Vou devolvê-la sã e salva. Ai, o que eu não consigo entender é como essa baita cobra foi parar no banheiro da patroa. Por aqui tem muitas, Maria da Luz. Meu pai diz que é por isso que todo mundo tem medo dessa fazenda. Escuta, Benita. Quem será esse rapaz? Meu patrão, se chama José Miguel e é o dono da fazenda Montezinos. E vive sozinho ou com os pais? Está sozinho. Por que a pergunta, dona Isabel? Por nada, por nada. Quando olho pro passado, eu não sei como te encontrei. Será que você estava me esperando? Deve ser que o universo nos juntou, confabulou. Estava já designada a ser sua dona.